Beijo-te os lábios e criamos uma deidade. Copulamos um império, um continente. No meio dos teus lábios florescerá um ente. Entre tuas mamas, a fecundidade. Nos teus olhos castanhos vejo a mocidade. Roga ao Pai, ao Senhor e ao teu regente para que possua o teu esbelto corpo ardente e para que a tua vulva me roube a castidade. És um império imenso de tesão. És a mulata gostosa, dócil e vil que me impela à lasciva imensidão e que me incuta a volúpia do Brasil. Sou o Cristo Messias, tu és o pão que degusto na última ceia no meu redil. Tens a verde bandeira do losango e dos céus do sul tens o cruzeiro. É a anatomia da mulher, o sacro outeiro, a origem do mundo em divo plano. Alegras-me com o circo azul ufano, esférico da marzia feminino, o orifício de onde nasce o menino, poeta brasileiro e o povo insano. Tens o verde das florestas imensas, o progresso de um imenso mundo novo, a ordem nobre e as eloquências de um multiétnico e lascivo povo. A tua mulher dá-me as conivências, de gosto arredimo-me e aprovo.